Pessoal, não repara que virou aquele imprevisto mesmo, ó. Isso aqui é um inversor de frequência, né? Aí ele entra 220, pega na tomada lá e sai trifásico pro motor, porque esse aqui é meu motor de testes. Aí ó, tá vendo, ele vem, olha a rotação desse motor aqui, ó, baixíssimo, baixíssimo, chegando até o gerador. Esse tá original, esse aqui tá do jeito que tirou da máquina, ó. Coloquei na ponte. Eu não vou aumentar muito porque vai queimar a lâmpada.